Antônio. Opa. Retornando. Boa. Fábio. Opa. A empresa aí toda a trabalhar bem hoje. Opa. Vamos lá, continuar aí. Vamos ali já a um sítio bonito ali. Opa! Caro, vamos, Sérgio. Opa, e Pedro. Vamos lá. Opa. Belo sítio, já tinha saudade. Opa! Não está saudável? Sancho, mira! Fernando, mira ali, buracas, buracas do Casmilo, aí deve estar ali o pessoal a escalar, olha, acho que é escalada, tipo, já, volta, ai, está aqui também o pessoal a escalar, está ali o pessoal a escalar, é a primeira vez que vejo o pessoal aqui a escalar.